Um dia uma cruz se ergueu por nós, onde se verteu um sangue inocente. A história se dividiu por essa cruz, nela onde morreu o meu amado Jesus. E assim o véu se rasgou e a graça de Deus nos alcançou. A enfermidade foi na cruz, através da fé em Jesus. E a salvação, a vida eterna, Cristo Jesus nos concedeu na cruz. E assim o véu se rasgou e a graça de Deus nos alcançou. Na cruz, aos pés da cruz, deixamos nossas dores e lamentos. Jesus levou a nossa morte e sua vida nos acesso ao nosso Criador, ao nosso Pai, que nos renova cada dia, nos dá gozo, paz e alegria. Salve galera, Fernando Barbosa aqui mais uma vez para mais uma dica. Eu queria deixar para vocês hoje uma dica de condução de levadas. É muito importante, quando a gente está conduzindo uma música, a gente saber o groove, saber da harmonia, quais são os acordes que estão acontecendo ali naquela harmonia. E eu gosto muito de pensar na seguinte situação: pausa é música. Eu acho muito legal, eu sempre falo isso para os meus alunos. Não tenha medo de ter espaços e que seu groove tenha buracos. Eu gosto muito dessa música, Aos Pés da Cruz. Ela é de um compositor amigo meu, Gideone Donato. Eu tive a honra de gravar essa música e eu gosto muito desse tipo de groove, dessa levada, porque ela preenche com espaços. Eu acho muito interessante essa ideia. Basicamente, o começo da harmonia é Sol sustenido menor, Fá sustenido maior e Mi maior. Então, como eu conduzo essa música pensando nesses buracos? Quando eu toco o Fá sustenido, se você voltar no início do vídeo, você vai conseguir notar melhor essa condução. Eu faço o Sol sustenido com esse slide down aqui, né? Esse slide voltando, eu faço. Repara, Sol sustenido, duas notas mortas. Eu já faço o quinto grau do Fá sustenido. O que diferencia essa levada, essa condução, é justamente o buraco. Eu poderia conduzir ela. O espaço, nesse caso, foi o que embelezou o groove, né? Até na segunda parte eu continuo mantendo essa mesma ideia. Aí sim, uma nota longa. E eu deixo as notas mais longas, no caso desse arranjo, para o refrão, né? Aos pés da cruz deixando. Nessa parte do Aos Pés da Cruz, eu procuro fazer notas mais longas. Tem um groove ensaiado, pam, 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 uma pontuada, pam, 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 volto pro si. E vai pro mi. Aí já é mania de baixista, né? Com o Mi, tem que soltar ele, né? Então, a dica de hoje é justamente essa. Para você conduzir legal uma música, para você pensar em grooves, não basta sair colocando nota.
O importante é você pensar nesses espaços e valorizar eles, sabendo que ele vai dar um contraste muito legal com todos os instrumentos que vão estar brincando no caso da música. É muito legal quando você deixa esses espaços, porque você consegue ouvir melhor a guitarra, você ouve melhor o tecladista, você consegue ouvir todos os elementos que estão acontecendo na música, porque você está fazendo uma condução segura, com notas, já pensando talvez nos arpejos ou nas pentatônicas, mas com essa consciência que pausa também é música. Beleza, galera? Espero que você tenha aproveitado essa dica. Eu quero fazer um grande convite para você. Se você ainda não conhece o nosso programa de formação, lá a gente ajuda baixistas a se tornarem músicos melhores e mais preparados, mais capacitados. Fique por dentro e acesse www.embaixodosdedos.com.br e vai lá na seção Programa de Formação para Baixistas. Tá muito legal, feito com muito carinho. Nos vemos na próxima. Valeu, galera!